fazer 20 pontos altos. Aí você conta, né? Se tem 20 já. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ponto alto. Aí puxa a linha aqui, emenda aqui, e aí você vai fazer ponto alto em cada correntinha dessa. Conversa com a pessoa como se ela fosse sua amiga. Conforme você vai falando, a pessoa vai se identificando com você. E assim vai, fazendo toda a volta. Para fazer toda a volta da tampinha. Chegou no final, emenda. E aí você vai fazer mais uma vez na mesma correntinha, 2, 1, para poder abrir o chapéu, ó. Para poder abrir o chapéu. Pra ficar um chapéu bem abertinho.
Eu só sei fazer crochê apontando o dedo pros outros. É engraçado até. Imagina que a pessoa tá do seu lado. E assim vai indo. Vai fazendo. Tá um pouco de barulho, mas dá para vocês entenderem, né? Ó, agora vai fazer a última volta.
Já tá terminando. Falta pouco. Aí a gente vai passar a linha branca em volta e fazer essa florzinha. Eu errei aqui. Olha como ficou. Agora eu tô passando a linha branca. São 3 pontos altos e um baixo. E dentro da correntinha.
Para colocar o ponto baixo, você vai aonde a linha alcança. A linha alcançou aqui, aí você põe aqui e dá um ponto baixíssimo, 3 correntinhas para subir e faz os outros pontos altos. Pronto, ficou assim. Agora eu trago essa linha pra cá e arremato. Agora eu vou começar a correntinha. Eu meço assim, ó, pra ver se deu. Ainda não deu o tamanho, tem que medir. Agora sim. Agora vamos fazer a flor.
Só eu pegar a agulha agora. Aqui vai uma pérola, né? Igual a essa assim. Como eu tô sem, eu não vou pôr. Eu vou pegar a agulha só pra costurar aqui, ó. Pra ela ficar certinho. Tô costurando a correntinha no chapéu pra ficar preso. Atende. Tá pronto. Aí só é pôr a tampinha da garrafa com imã aqui.